Esse coro tá sobre fogo já e desse que dá tá só tipo do tal fica tem que ter de mara né mara que é do pé né tá de que é de dá Ah, isso é negada da porta, é isso aqui, você conhece ou não?
pela cuga. É, moça, sabe o que faria, moça? Tanto de jeito que eu vou ver, até já chegou na sua. Agora tá dormindo na cara, vou estar tá mais na sala da minha mãe. E tem a separação, isso é. Ixi, não bota o jeito na ideia. Vai vir só para cantar com o meu olho, né? Eu vou te tomar uma coisa de todo dia. Aquele compartilhamento não, mas é uma questão fria, mas é uma questão
Thank you.
Yeah.
aquele que tá não, porque não tinha outro detrás dele, é o cara ferrado. Então, é
Perché sa fuoco. Thank you.